Peguei! Oi? Eita! Peguei! Pode soltar! Ai, ai, vocês sabem que tá sendo muito legal ficar aqui com vocês? Até que a gente tá gostando da sua companhia também, mas assim, um pouco, né, filha? Só um pouquinho. Nossa, desse jeito é melhor eu ir embora de vez, então. Ué, do que você está rindo? É de hidrolete, gringo. Ah, é? Então vocês realmente gostam da minha companhia? Claro que sim, né? Ufa! Desse jeito eu até fico feliz. Já sabe, né? Desde que você não faça mal pras pessoas, você é sempre bem-vindo. Eu sei. E eu, inclusive, nunca mais roubei. Você precisa confiar em mim. Eu tô confiando, né? Ô, mãe, eu queria minha irmãzinha, velho. Eu tô com saudade dela. Semana que vem, meu amor. Vai demorar, mamãe? Não, tá chegando. Pode acalmar esse seu coraçãozinho aí. A mamãe também tá morrendo de saudade dela. E não é que até eu tô com saudade dela? Mamãe, agora vamos pra casa? Eu quero deitar um pouquinho. Você tá com soninho? Sim, tá na hora do meu cochilinho da tarde. Então vamos. Sabe que eu já vou aproveitar também pra tirar um cochilo da tarde, tá bem? Ah, que bonito, né? O quê? A criança tirar um cochilinho da tarde, tudo bem, mas você já é adulto. Tá, e qual que é o problema disso? O problema é que eu vou voltar pro trabalho agora, né? Enquanto você tá aí parado sem fazer nada, é injusto isso. Mas eu tô procurando um emprego, você sabe? Não tô sabendo de nada, não. Não vi você sair nem um dia atrás de emprego. Ai, mas não é tão fácil assim contratar um criminoso, não. É um ex-criminoso. Eu sei que não é, mas eu consegui. Então você também consegue. Mas pra mim é muito mais difícil. Pode ter certeza disso. Quem quer, dá um jeito. Quem não quer, arruma uma desculpa. Vou trabalhar. Desculpa. Eu não tô arrumando desculpa, ela vai ver só. Eu vou arrumar um trabalho muito melhor do que o dela. Só que eu vou procurar um trabalho melhor do que ela depois. Porque agora eu vou tirar meu cochilinho da tarde. Ai, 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 ai. Liga a TV. Meu Deus, onde é que eu tô, pelo amor de Deus? O que que tá acontecendo? Oi, tio Coringa, você tá maluco? Você tá aqui em casa? Nossa, e por que você me acordou desse jeito? Mas eu tava te chamando e você não acordava de jeito nenhum. É que eu tava muito cansado, sabe? E aí eu demoro mesmo pra acordar. Eu percebi. Tá, mas o que que você quer, menininha? Eu quero brincar, minha mamãe ainda tá trabalhando. Tá, e você quer que eu brinque com você? Sim. Tá, e você quer brincar do quê? De boneca. Boneca? Eu não sei se eu sei muito bem brincar de boneca, mas tá, vamos brincar então. Vamos pegar. Tá. Ai, brincar de boneca. Ah, que legal, uma boneca pra gente brincar. Eu vou cuidar muito bem dela, muito. Tá, então vou trabalhar. Você vai trabalhar e vai me deixar brincando sozinho? Você pode voltar aqui e me ajudar a cuidar da boneca. Vem brincar comigo, senta aqui, ó. Vem. Fala pra mim, ela já dormiu? Já. Ela já tomou café da manhã? Já. E almoço? Ela ainda não comeu, ela tem que comer. E o que que você vai dar pra ela comer de almoço? Eu quero saber isso. Ela miojo. Tem que comer miojo? Você sabia que miojo faz mal pra nenenzinho? Não, então
ter que separar. Vamos fazer ela fazer a hora do soninho, então, da tarde. Dorme, neném. Olha o cabelo dela. Nossa, ela já tá crescendo com o cabelo dela. Olha isso. Você lembra quando não tinha cabelo nela? Ela era muito criancinha. Agora que ela tá crescendo, o cabelo dela também tá crescendo. Ei, ela tá com quantos anos? Tá com um aninho. Um aninho? Que legal. E como que é o nome dela? Que brincadeira é essa aí que eu não fui chamada, hein? Eu não queria ter atrapalhado o seu trabalho, mamãe. Eu sei, meu amor. Mamãe tá brincando. Ainda bem que o Tio Coringa tava aqui te fazendo companhia. É, eu não tenho muito jeito, sabe? Mas tá tudo bem. Você foi muito bem, mas agora eu enjoei de brincar disso. Ah, justo agora que eu cheguei. É porque eu tô com fome, mamãe. Claro, né? Sempre tá com fome. O que, que você quer comer? Eu tô precisando dessa pipoca. É verdade, Arlequina. Você nunca mais fez pipoca. Você sabia que quando eu conheci a sua mamãe, ela só sabia fazer pipoca? Sabia, porque ela, quando eu cheguei aqui, ela só sabia fazer pipoca. Ei! Eu tô aqui, sabia? Mas ninguém tá falando mal de você, né? É, ninguém tá falando mal dela. Ninguém tá falando mal dela. Brincadeira, viu? Vocês nem merecem minha pipoca. Ah, mamãe, por favor, por favor, por favor. E pipoca combina com filme. A gente nunca assistiu o filme nós três juntos. O que, que vocês acham, hã? Epa, eu quero! Então bate aqui. Tá bom, eu vou fazer a pipoca. Que delícia! E aí, já escolheram o filme? Sim, mamãe, eu já escolhi. Eu posso dar play já? Demorou, né, Tio Coringa? Eu tenho certeza que vai ser muito legal se você escolheu. Esse filme é muito bom. Ai, que vontade de comer uma pipoquinha. Posso pegar também? Sim. Isso, deixa aqui no meio. Vai começar lá, vai começar. Tá muito gostoso, né? A pipoca dela é a melhor que tem. Eu sei. Começou, olha lá. Arlequininha, olha só, a sua mamãe dormiu. Tadinha, ela tá com sono. Então a gente vai deixar ela dormir? Sim, deixa ela dormir. Eu vou no banheiro. Tá bom. Ai, que vontade de acordar a Arlequina. Mas eu acho que ela vai ficar brava comigo, então. Ai, deixa quieta. Arlequina? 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 Arlequina! O que aconteceu? Nada não, é porque você tava perdendo a melhor parte do filme. Eu falei que não era pra você acordar! Desculpa! Calma, meu amor, calma. Eu sei que você tá me defendendo, obrigada. Mas se você continuar assim, você vai machucar o Tio Coringa. Mas eu mandei pra ele não acordar a senhora porque você tava cansada. Obrigada, meu amor, mas o Tio Coringa tava só brincando, né? Sim, eu tava só brincando. Eu não sabia que você ia ficar brava desse jeito. É que aqui é assim, a gente se defende. Garotos unidos jamais serão vencidos. Nossa! Então na próxima vez, vê se você me obedece. Ai, quer saber? Tá bom. Eu juro. Ei! Que foi? Olha, ela tá indo pra mim. Você também? O que vocês estão indo? Oferecendo uma garotinha de 5 anos, o grande vilão Coringa. Ah, é? Então vocês querem ter o grande vilão de volta? Não mesmo. Essa versão do Coringa é muito mais legal. Mas agora eu não vou ser capaz de ninguém não, você entendeu? Claro que não, Coringa. Vê as coisas de uma forma mais leve. Ela é só uma criança, uma garotinha de 5 anos. É, mas doeu. É que tem. Ela já é bem forte. Eu percebi isso também. Então chega de blá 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 e bora continuar o filme, por acaso? Vem, senta aqui, vai. Eu vou pegar mais uma pipoca, porque tá muito gostoso. Encosta aí. Vai, Coringa, volta de onde a gente parou. Posso dar o play de novo? Posso? Pelo amor de Deus, Coringa, vai logo. Então
então vamos ver o filme. Esse filme que você escolheu é muito bom, tá? É. E a pipoca também. Você tá gostando da pipoca? Ah, abre a boca, então. Abre a boca, filho. Abre a boca. Filha. Ai, é. Mas de novo? Ela é muito boa. Eu vi, mas ela poderia deixar a gente ganhar pelo menos uma vez, né? É, vamos ver. Agora é minha vez? É. Ai, vou jogar. Ai, vou jogar essa aqui. Não é possível! Ai, parabéns, filha. Você é a melhor jogadora de Uno desse universo. Obrigada, mamãe. Parabéns, garotinho. Você realmente é muito boa. Mas vamos fazer um negócio? Vamos jogar a última, então, porque agora realmente eu vou jogar muito sério pra mim ganhar. Não vai ganhar nada. Ah, então quer dizer que você duvida? Aham. Não adianta, Coringa. Ela deixa a gente no chinelo no Uno. Então agora acabou. Vamos começar outra partida e ver quem que é o melhor.